são arqueiras. Então eu vou tirar todos os pertences dela e elas vão ficar sem. Acho bom mesmo. Me dá a sua mão. Não, eu quero que aproveite a vizinha. Me dá a sua mão. Não. Isso, cadê seu celular? Eu quero falar no ar com meu amor. Um dia depois. Sabe, agora eu andei pensando. Aquelas garotinhas não mereciam um castigo tão drástico. Lembro que quando eu era pequeno, eu também vivia enchendo o saco de uma senhora que não me lembro o nome. Como é que o nome dela mesmo era? Maria? Maria de Lourdes, acho que era o nome dela. Nós ficávamos o dia inteiro incomodando ela. Lembro que um dia quebramos a vidraça da casa dela. Aquela noite eu fui dormir e não conseguia me deitar. Bem, vou falar com a tia delas. Talvez consiga reduzir o castigo. Andei pensando, e ver que essa pena não vale tanta pena. Por quê? Porque, olha bem, são crianças, têm direito de brincar. Ah, quando eu era pequena, eu ganhava cada puxão de orelha da minha mãe, quando fazia arte. Mas os tempos mudaram, senhorita. Olha bem, hoje em dia temos celulares, temos namorico da infância. Na minha época também não tinha isso. Mas bem, olha bem, vai tirar os pertences dela. Devolva, aliás. Não. Então eu vou devolver. Eu não quero falar com você. Então eu não vou devolver os pertences de vocês. Não, tia! Tá, nossa bola. Teu celular. Ai, obrigada. E teu livro. Ainda bem que a nossa tia nos devolveu nossa coisa. Aquele lobo chato fez ele você tinha tirar as coisas da gente. Verdade, é um feio. Foi eu. Ele é um lobo muito chato. Vamos falar com a nossa tia e dizer obrigado pra ela. Obrigada, tia. Obrigada. Foi o seu lobo que falou. Mentira. Mentira, ele é mentira. Vou lá perguntar pra ele. Oi, seu lobo lindo. Foi o senhor que fez a nossa tia entregar nossas coisas pra gente? Sim, foi. Não tô acreditando. Duvido, então. Obrigado. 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 Não sei esse novo, né? Sem querer. E você? Bebê.
o que pedir para você ler, começar a ler? Como tá a história? Tá guardado. Conte um pedacinho da história. Era uma vez não tem um leite, desde não sei. Acabou a história. Ai, sua burra! Era da... Como é que eu não sei aquela mulher lá? Aquela vermelha lá? A Branca de Neve? Não, burra! A Cinderela? Foi! Ai, a Chapeuzinho Vermelho! A gente leu, ela não fez nada. É verdade. Que bom, então. Oi, novo. Ele tá olhando uma cara feia. Tá, você não tem filhinho pra não dar filhinho pra nós? Não. Já disse que basta pra você. Que falta de educação. Isso aí, tu anda com o seu celular, que tu anda jogando bola e que tu continua lendo o mesmo livro todo santo Mas dia. Mas o que tem a ler o mesmo livro? Não é nada. Tem muita coisa, sim. Então vocês vão se casar? Eles já estão casados, burra! Ai, não prestei atenção. Ei, eles vão ter nenê? Ele falou que não, burra. Ai, mas não é ele que vai ter nenê, é a tia. Ai, mas que... Ui, persistência, guria. Tudo bem, vamos brincar. Pegue sua bola, seu celular e seu livro e continue. Vamos brincar de bola? Vamos brincar de bola. Thank you.